Só que ela não tá funcionando. Tá. Não tá ligado. Ah, tá. Só essa parede. Tá. E aí, galera, voltei aqui. E aí, que eu tava aqui. Galera, eu tô mostrando um vídeo novo e hoje eu tô aqui com uma partida de Minecraft. Gente, ainda é meia-noite. Um tiro. Um desencorte. Sabe quem que vou correr, mas vou ficar. Olha, tô aqui, eu não sei. Caramba. Ah, galera. Eu tenho... Ah, essa casa é do meu irmão. Só com as minhas, porque é a minha cor. Ó, é a minha cor, viu? Que coisa igual aqui também. Nossa, eu preciso de tudo isso. Tem outro aqui, uma fogo dessa xereca, vai! Vai! Olha, meu pai amado. Até tem uma maçã aqui. Deixa eu ver se tem um baú aqui. Não, o único baú. Só tem 3, 4. Eita porra. Olha, deixa eu ver isso aqui na mão. Ó. Vou testar. Ah, tá sem flechas. Eita, bonito. Esse bolo aqui. Não tem cavalo aqui, ó. Não tem nada aqui nesse bolo. Olha os únicos. Essa patilha não faz isso. Nossa, tô no meio do mato. A senhora não usa salto. A senhora não usa salto. Usa sapatilha. O que eu tô fazendo aqui, velho? Eu queria dormir. Eu vou usar isso aqui, ó. Mas pode entrar. Eu posso dizer, né? Você não pode dormir agora. A mãe do seu. A mãe
vamos pro porto. Meu Deus do céu. Mentira que eu vou ter que enfrentar esses monstros. Não, nem a pausa vai não. Eu tenho que dormir, eu tenho que dormir. Bem, eu vou dormir hoje. Hoje eu durmo. Ai, agora sim, dá pra me dormir. Puxa, tem monstro aqui no teto. Por isso que eu tinha monstro no teto, porque tem monstro no teto. Quem está fazendo tantas galinhas? Que será que é pra andar de barquinho? Baby chato turu turu, baby chato turu turu, baby chato. Mami chato turu turu, mami chato turu turu, mami chato. Thank you.
caraca, gente, que tem pra cá? Deve... Gente, como é isso daqui? Tem uma filha. Não tem nada.